Fala galera, beleza? Eu sou o Alan Rodrigues e hoje eu vou fazer aqui uma hipnose que eu aprendi com aquele rapaz lá, não sei pronunciar o nome dele lá, é o chinês, japonês, não sei. Mas dizer que a hipnose realmente existe. Eu não acreditava muito, mas depois que eu vi na televisão ele ensinando, eu comecei a acreditar. Vocês que quer fazer? Coloca as duas mãos assim, ó. Imagina que tem um ímã forte em cada mão. Aí você já vai sentir um ímã na mão. Aí vocês começam. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Tá vendo, galera? A mão vai sozinha. Agora, se você quiser fingir que tipo um caminho errado, é a mesma coisa, viu? Mais ou menos assim.